Essa é uma carta para o meu eu do passado. Oi, tudo bem? Eu sou você no futuro. Eu sei como é difícil para você nesse momento. Talvez você não acredite que conseguirá um dia conquistar os teus objetivos. Talvez tenha até perdido as esperanças. Mas escuta, eu estou aqui, alguns anos à frente, para te dizer o seguinte: você vai conseguir. Não pare, não desista agora. Acredite em mim. Eu sou você no futuro. Eu vim aqui te pedir, te implorar, para que você não pare, pois eu aqui dependo da sua perseverança. Se levanta, erga a cabeça, faça tudo, tudo que tiver ao teu alcance. E o restante? Ah, o restante. O restante deixa com o nosso Criador. Você é forte, inteligente, você é capaz. Vem, eu te ajudo, me dê a mão, vamos prosseguir. E para te animar, eu vou te dizer o seguinte. Sabe o que acontece no final desse filme? Você conquista cada um desses desejos que estão pulsando ardentemente no seu coração. Você se sente a pessoa mais poderosa do universo, porque no pior momento da sua vida, você tinha duas escolhas: insistir ou desistir. E você escolheu insistir. Quando você não tinha mais forças, quando você sucumbiu, foi aí que o Criador entrou em ação e te reergueu. Mas ele só pôde fazer isso porque você escolheu prosseguir. E a partir deste momento, todos os teus desejos foram se realizando. E hoje, você está aqui, vivendo a vida dos teus sonhos. Eu te amo. Eu estou aqui à sua espera. Venha, venha, venha. Você pode, você pode, você pode tudo. Confie em mim e comece a andar.